que me ajuda nessa porra! E não termina até você acordar gritando: como é que é? Mano, mete o pé! Eu não vou na igreja, mas tô pensando em fazer uma oração. Como é que é? Mano, mete o pé! Eu não te derrubo a nenhuma, filha da puta! Que bicho fofinho, ele quer brincar. Que agonia do cara, eu não consigo respirar. Que bicho fofinho, ele quer brincar. Se essa porra me importa, se essa vai me matar. Eu preciso de ajuda agora, mas fique paranormal. Eu acho que tem demônio morando no meu quintal. Acho que de hoje não posso, então tchau, tchau, tchau. Oh, bicho estranho, não me mata, eu acho que...